Socorristas do SIAT estiveram na rua Tinguis, na Vila Casoni, para poder atender a um chamado de uma senhora que caiu de uma altura aproximadamente de 2 metros. Ela estava tentando apanhar frutas, me parece que de chia, numa árvore que tem ali. Infelizmente, acabou caindo de lá. O SIAT fazendo atendimento aqui na rua Tinguis a uma senhora que acabou caindo de uma árvore. Soldado Cardoso, como é que ela estava aqui na chegada de vocês? Na chegada da equipe de socorro, a vítima aí veio deambulando de encontro aí à equipe. No caso, aí uma fratura já identificada em região do punho, com bastante desvio ali, forte dor no local. E também no interior da viatura identificamos uma luxação na região do ombro do mesmo braço, todas as lesões aí em braço direito. No caso, a vítima precisa, com necessidade, aí, ser encaminhada até o hospital. Soldado Cardoso, inclusive, ela estava pegando lixia aqui numa árvore, né? Isso, ela subiu aí alguns metros aí numa árvore para pegar um fruto. No caso, aí, se desequilibrou e acabou sofrendo a queda. Ao apoiar o braço aí contra o solo, sofreu essas lesões aí. Precisa ser assistida aí pelo médico. Importante que uma vizinha acabou vendo e acabou acionando vocês, né? Isso, os populares ali conhecidos da vítima acabaram acionando a equipe de socorro, necessitando aí do transporte dessa vítima. Agora o atendimento dela, de vocês aqui no local, vocês vão regular, né, para ver para onde que ela vai. Agora provavelmente vai para um hospital devido à fratura, né? Isso, essa vítima precisa de um hospital que comporte aí raio-x, ortopedia, talvez aí um procedimento especializado pelo local da lesão.